Qual que vocês estão perturbando? Deixa eu ver. Olha só. Eduardo, não mexe nele não. Tá. Deixa eu ver se fica aí, brincando, sacaneando. Deixa eu ver. Já fiz. Deixa eu ver se é uma das duas cachorrinhas. Pegou, né? Obrigada. Não, já tá. Parece que tá. Ó, já pode estar puxando. Essa aí foi demais, hein?